E a nossa convidada dispensa apresentações. Ela é linda, talentosa, uma mulher com muitos pretendentes no nosso país e não só. Mas, bom, melhor do que eu, ela poderá contar-nos tudo isto. Olá, Micaela, tudo bem? Olá, Elka. Bem-vinda ao programa Iluminados. Obrigada pelo convite. De nada, é uma honra. Sentes-te iluminada? Sim, olhando para o meu percurso e mesmo naqueles dias menos bons, tento sempre ser grata e não me esquecer das coisas que eu já conquistei, que eu quero conquistar e o que eu tenho no momento, não é? Há uma frase que tu publicaste no teu Instagram que diz: você vai incomodar muita gente quando deixar a sua luz brilhar. Essa é uma frase que eu tirei de uma rapariga que eu sigo, não é? Até pus lá, fiz um tag com o Instagram dela. E eu concordo, muitas vezes nós reprimimos porque temos medo de sermos quem nós somos, próprios, não é? E porque temos medo do julgamento e porque achamos que temos que agir desta daquela maneira por causa dos outros. Exato. E não fazemos as coisas por nós, exato, não é? E eu cresci muito assim, eu cresci muito pensar no que é que os outros estavam a pensar sobre mim. Já sentiste que alguma vez tu tiveste de te diminuir para agradar a maioria? Sabes que às vezes acontece de forma inconsciente, né? Hoje em dia não tanto, mas já sou uma mulher. Claro. Mas quando era mais nova acontecia muitas vezes até de forma inconsciente, porque tu queres fit in, né? Exato. Queres fazer parte do pois. Grupo, exato. Ou porque queres que as pessoas gostem de ti. E esqueces de ser tu, esqueces de ser autêntico. Se há coisas que tu não concordas, não concordas. Se há coisas que tu não aceitas, não aceitas. Não tens que ser mal educado com ninguém, não tens que ser rude com ninguém, mas tens que ser sempre verdadeiro contigo próprio. Claro. Vais regressar aos ecrãs como apresentadora. Sim. De um programa de dança. Uhum. Vais pôr os angolanos a dançar. Sim, espero que sim, espero que sim. Gostas de dançar? Adoro, adoro dançar, gosto muito de dançar. Eu gosto de arte no geral, né? Seja dança, seja pintura, seja artes plásticas, etc. Eu gosto muito. Então estou muito feliz com esta oportunidade que a ZAP me deu, né? De fazer parte deste projeto. Porque é um projeto muito que nunca se viu aqui em Angola. Já tivemos alguns concursos de dança, mas é muito diferente, né? Nos anos passados, as coisas vão evoluindo. Claro. E fomos buscar muitas referências internacionais, né, para fazer este programa. Então vai ser um grande espetáculo de dança. E um desafio para ti. Claro, claro que sim. Claro. Neste momento também estás a gravar para a novela. Ah, eu terminei agora as gravações da série Maison Afrochique. Como é que tem sido essa experiência? Tem sido muito boa. É uma novela por temporadas, não é? Sim, é uma série mesmo. Uma série. É uma série. Eu entrei na segunda temporada, a série já vai no terceiro ano. Entrei na segunda temporada, agora estivemos a fazer a terceira. Exato. Tem sido uma boa experiência, porque depois é comédia, não é? É um bocado mais fora da minha zona de conforto. E tem sido muito bom mesmo. Pessoalmente, o que é que preferes? Eu gosto dos dois, porque os dois acabam sempre por ser... Sim, tens de representar. Sim, e acabam sempre por ser desafios, né? Porque depois depende do drama, etc. Então, não tenho uma preferência, gosto de fazer os dois. Essa série foi motivo do teu prémio, tu foste homenageada nos Globos de Ouro. Sim, sim. Exatamente, como melhor atriz de comédia. É, melhor atriz de televisão. Uau, o que é que isso significou para ti, para o teu percurso? Como atriz? Fiquei muito grata, não é? Sei que este prémio não tem só a ver com o Maison Afrochique, mas eu acredito que tem a ver com todo o trabalho que eu fiz até agora, não é? Claro. Desde o Voo Direto, o INDEC, peças de teatro, etc. É todo um percurso. E fiquei muito contente quando recebi o Globo de Ouro e saber, porque são as pessoas que votam, não é? E saber que as pessoas têm esse carinho por mim e reconhecem o meu trabalho. Claro. Mas acho que os prémios são bons, são importantes, mas não deve ser isso que nos move, não é? É bom o reconhecimento, mas acima de tudo é bom nós fazermos diferença na vida de alguém, não é? Claro. E seja com o entretenimento, que é a minha área. Isso é que é mais importante para mim. E tu tens-te preocupado ultimamente em fazer a diferença na vida das pessoas. Agora investes também em pequenas formações. Queres nos falar um bocado? Olha, é verdade. Eu comecei com um workshop de representação, até foi aqui na Mediateca. Sei que eu sugeri a Mediateca fazermos entrevistas. Exato. Comecei aqui, entretanto, porque sempre tive muitos pedidos, as pessoas sempre queriam muito que eu fizesse alguns workshops, entretanto, convidaram para dar para apresentadores de televisão.
E vou ter agora também em Luanda, em outubro, dei na Willa e no Namibia, e agora vou dar também aqui em Luanda. Uhum. E agora vou dar, ainda este mês de setembro, uma aula de inglês, mas esta é a entrada livre, né? É gratuito. És uma mulher vaidosa, assumida. Sim, sim. Uhum. E tens noção dos pretendentes ou dos apaixonados que tens em Angola? Não, tens de ser honesta, Micaela. Tens essa noção? Eu não tenho noção dos pretendentes apaixonados que eu tenho, por acaso não, porque nada me chega, não é? Não sei, não faço ideia. Eles são tímidos. Se calhar são tímidos, não faço ideia, não sei. Os homens angolanos não se declaram? Nem por isso, olha, no meu caso, não, nem angolano, nem de lado. Não acredito, ninguém se declara. Ninguém nada, diz assim, epá, olha, não queres namorar comigo? Nada, não. E, não. E sabes porquê? Porquê? Não, não sei, não sabes porquê? Achas que de alguma forma eles sentem-se intimidados? Também pode ser, não é? Não é fácil estar com uma figura pública. Exato. Então, mas há outras figuras públicas que são... Sim, que têm relações, etc. Não sei, porque até se não sou muito acessível. Mas gostavas que de quebrar um bocado esse gelo? Imagina que até neste momento esteja um homem que goste de ti. Declarar, ok. Exato, que queira mesmo ter uma relação contigo. Sim. Mas de alguma forma nunca teve coragem de te escrever, de te mandar uma mensagem e declarar-se. Sim. Né? O que é que tu aconselhas a essa pessoa? Depende, não sei, tenho que conhecer a pessoa, melhor, assim, mas a pessoa tem que me conhecer primeiro, não é? Sim, mas para te e conhecer... E perceber se gosta ou não de mim, mas não sei, acho que as coisas acontecem de forma mas natural. Mas pronto, és aberta. Sim, eu sou uma pessoa, até não sou muito fechada nem nada disso, sou super acessível. Tu deste uma entrevista ao Conversas ao Sul, sim, no programa Conversas ao Sul, onde disseste que das maiores borradas que fizeste em televisão foi ter dito que nunca tiveste um namorado. Sim. Já tiveste namorados? Eu tive uma relação. Exato. Mas naquela altura ainda não tinha tido nenhuma relação até então. Então criou-se todo um espetáculo à volta daquilo, porque tinha 28 anos e como é que não tem uma relação, etc. Então, para mim, acho que as coisas acontecem quando têm que acontecer. Claro. Cada pessoa tem a sua jornada, eu tenho a minha. Nunca tinha acontecido porque sempre tive outras prioridades. Claro. E sempre andei muito de um lado para o outro, que acaba sempre por ser um bocadinho mais complicado, para ter uma relação. E quando tiver que ser, será, e não me preocupo muito com isso. O que é que tu acreditas na vida? O que é que eu acredito? Olha, acredito em Deus. Acho... Okay. Também cresci na igreja, né? Mas acredito que se hoje estou aqui, que se tive o percurso que tive e que tenho tido, não é? É muito pela minha relação com Deus, não é? Às vezes afasto um pouco, que eu sei que, pronto, que é triste, eu sinto-me triste com isso, né? E tento sempre voltar e compensar de alguma forma. Claro. E não me esquecer do meu propósito, não me esquecer porque é que eu estou aqui, não é? Uhum. E se eu estou aqui foi porque Deus me deu a vida, não é por mais razão nenhuma. E os teus valores, quais são? Valores? Tenho vários, não é? Eu cresci numa família com... Somos quatro irmãos, não é? Tenho três irmãos mais velhos, eu sou a única menina. Tu és a mais nova? Sim, sim. A minha mãe sempre trabalhou imenso, então não passava muito tempo connosco. Mas graças a Deus tive irmãos que sempre serviram de exemplo para mim. Por exemplo, lembro-me uma vez um dos meus irmãos mais velhos mandou-me ir à drogaria comprar, já não lembro o quê, já não me recordo, mas pronto, essa história eu não me esqueço. Eu fui à drogaria e a senhora deu-me troco a mais. Ela deu-me troco a mais, eu percebi, não é? Quando cheguei a casa disse, olha, a senhora deu troco a mais, o troco a mais posso comprar goma. E ele disse, não. Vais devolver o dinheiro. Exato. E depois eu vou pensar se arranjo alguma coisa ou não. Tinhas que idade nessa altura? Era muito pequena, devia ter para aí 7 anos, exato. 8, no máximo.
E foi uma coisa que ficou, não é? E claro, é assim que nós vamos construindo também os nossos valores, é também um pouco o exemplo que nós temos em casa. E eu tive excelentes irmãos, então isso também ajudou bastante. Quando decidiste um dia participar no primeiro concurso de Miss, Angola, já tinhas noção de que, ou já perspectivavas também ser atriz, ou naquele momento ainda era muito limitada a tua visão do futuro? Não, eu sempre fui uma pessoa que pensei em grande, nunca pensei pequeno. Exato. Até hoje, é igual. Mas não era um sonho, não era um objetivo, não era uma meta que eu tinha na minha vida. Eu sabia, por alguma razão, que eu pertencia ao entretenimento, que eu tinha que fazer alguma coisa relacionada com isso. Por exemplo, a moda nunca foi uma coisa que me chamou muito. Muita atenção. Nunca tive aquela coisa, quero desfilar nestas grandes passarelas ou fazer uma campanha para esta ou aquela marca, não. Mas já com a televisão eu já tinha aquele bichinho. E depois, quando as oportunidades surgiram, foi quando eu percebi que era mesmo aquilo que eu queria fazer e a minha vida começou a mudar desde aí. És uma boa dona de casa? O que é uma dona de casa? Sabes cozinhar, se sabes engomar, se sabes arrumar a casa, se gostas dessas tarefas domésticas. Cozinho, não sou grande cozinheira. O que é que gostas de cozinhar? Ah, eu faço comida muito simples, saudável. Faço brócolos cozidos, faço o quê? Cozo uma batata doce, faço um frango grelhado, coisas assim, pronto. Sim, uma caldeirada, uma feijoada. Nada, isso não sai. Não sabes fazer? Não, posso tentar, não é? Claro. Mas não... E um bolo, sabes fazer um bolo? Sei. Arroz doce? Por acaso sei. Arroz doce, não. Nem uma sobremesa? A sobremesa só bolos, eu sei fazer uma que o meu irmão é que me ensinou, que é com bolachas e natas e leite condensado, é uma bomba calórica, mas por acaso é muito bom. Então ele ensinou-me e é fácil de se fazer, né? É tipo um semifrio ou assim. Mas de resto, não sei fazer assim grandes sobremesas. E trabalhos domésticos? Ah, isso, olha, passo ferro muito bem, limpo a casa, organizo, não tenho problemas com isso. Nisso eu sou super organizada, limpinha, etc. Agora, só cozinhar é que não é o meu forte. Gostas de comer? Adoro comer. Adoro, sim, como muito bem. És muito preocupada com a tua alimentação ou comes um bocado de tudo? Não, como um pouco de tudo. Tento sempre fazer escolhas mais saudáveis, mas se me apetecer um bolo, umas bolachas, ou vou ao cinema e quero comer pipocas, não me privo de nada. Mas faço de forma mais recuperada. Claro. O que é que nós podemos esperar a nível profissional que ainda não nos tens mostrado? A nível do teu talento, eu acho que tu tens sido uma caixinha de surpresas, não é? Tens algum talento que ainda não é conhecido das pessoas? Não sei, quem sabe? Vamos ver. Quando estou a apresentar um programa de talentos, quem sabe? Exato. Mas acho que agora o Bai dança com ritmo, eu fiz o Elite Model Look, não é? Mas apesar de ser em concurso também, em busca... com a procura de novos talentos, etc. Em termos de galas, os registros são bastante diferentes. Então vai ser uma surpresa, né? Para as pessoas verem nesse registro. Nós vemos agora muitos angolanos a entrarem na ficção portuguesa. Sim. Sendo tu uma mulher talentosa e com um perfil para fazer parte da ficção portuguesa. A mim interessa-me trabalhar em qualquer mercado. Mas tenho outros objetivos. Não gostavas de fazer nenhuma... Não, gostava, adorava e acho que seria uma boa experiência, mas se o convite surgir, será sempre bem-vindo. Deste uma entrevista onde falaste de um projeto sobre agricultura. Como é que está esse projeto da agricultura e o que é que tu fazes exatamente, qual é a tua função exatamente nesse projeto? Olha, porque tu és uma pessoa que ora estás em Portugal, ora estás aqui, se é um projeto de agricultura e é em Benguela, é em Benguela, sim. Exato. Como é a tua atuação no projeto? Este projeto é uma fazenda familiar, da tua mãe? Que eu tenho com a minha mãe. Nós produzimos abacaxi, temos outras culturas, mas o abacaxi é a nossa maior cultura. A minha mãe, ao início, era assim, mãe, agricultura, não percebo nada, isto é estranho, não tem nada a ver comigo. E aos poucos fui ganhando o gosto pela terra, é engraçado. E é engraçado como
agricultura tem um pouco a ver com a nossa vida, né? Nós semeamos, tem todo aquele processo, não é? Tens que regar, tens que cuidar, tens que limpar, etc. E até gerar o fruto. Exato, e é como na nossa vida, né? Exato. Aquilo que fazemos com as nossas coisas. E entretanto comecei a envolver-me com o projeto, com a minha mãe, chama-se a Fazenda Tia Joia. E as coisas têm corrido bem, claro que ainda é uma coisa ainda pequena, não é? Queremos crescer, agora é o nosso grande objetivo, é aumentar a nossa produção, distribuir para mais sítios, etc. Mas tem corrido bastante bem. Eu ajudo em tudo o que é possível, o que é necessário. Faz mais administrativo ou mais o lado administrativo, trabalho de campo? Mas também vou lá com bastante frequência. Vocês já exportam? Não. Exportamos, não. A venda ainda é local? É, é assim. Tu tiveste um projeto também de biquínis, de fatos de banho. Sim, sim. O que é que aconteceu a esse projeto? Olha, era um projeto que eu fiz com muito carinho. Exato. Queria muito fazer. Entretanto, o que surgiu foi que eu fui para os Estados Unidos. Pois. Então, já não estava aqui, era um bocadinho muito mais, era muito mais complicado, claro, dar seguimento às coisas. E acabei por deixar um bocadinho de parte. Mas quem sabe no futuro se não volto a pegar nisso. Agora eu quero apostar na agricultura, acho que são coisas mais urgentes e importantes para o nosso país. País, claro. Agricultura, dar formação, e quem sabe mais tarde não pego nisso. Como é que vive uma atriz no mercado angolano? Nós não temos praticamente mercado nenhum, não é? Temos mais o teatro. Exato. Mas em termos de televisão, neste momento não há praticamente nada. Agora já se vai produzindo alguns filmes locais. Então, graças a Deus, fiz parte do Maison Afrochique, fiz um filme, tenho tido algum trabalho como atriz, que é importante para nós, porque somos performers, né? Tu, claro, tens a necessidade de fazer, porque só assim é que tu podes ir crescendo e melhorando o teu talento. E depois há outras coisas que acabamos sempre a fazer, né? Neste caso, eu vou fazer o baile Dança com Ritmo, não porque não tenho trabalho como atriz, etc. Não, mas acima de tudo porque também gosto do lado da comunicação. Claro. E pronto, eu depois fui fazendo outras coisas, não é? Porque não dá para viver apenas da representação em Angola, não é? É um pouco complicado. Aqui estamos a dar os primeiros passos, já vai existindo alguns apoios, já se vai produzindo algumas coisas. Há pouco tempo foi... Primeiro, o ano passado, fiz parte de um filme 100% angolano. Exato. O Falso Perfil. Exato. Trabalhei com muito gosto. Foi um esforço grande para toda a equipa, toda a gente dedicada, porque temos amor àquilo que a gente faz, não é? Exato. Isso também é muito importante. E estamos a abrir caminho para outras pessoas. Para outras pessoas e para o futuro. As pessoas hoje em dia, nós tivemos salas esgotadas. E ninguém acreditava que se calhar um filme angolano ia ter salas de cinema esgotadas, não é? Então acho que é importante olharmos para isso, mas também temos que ter noção da nossa realidade e do momento que estamos a viver. Se te nomeassem governadora de Benguela, uma vez que és nativa de Benguela, quais seriam as tuas primeiras medidas para aquela província? E se neste momento tu sabes quais são as condições e as dificuldades que a província atravessa? Bem, a saúde, a educação seriam sempre prioridade. E claro que investir mais somente na agricultura, nós temos o caminho de ferro de Benguela, aproveitar isso para aumentar a nossa exportação, pegar nessas coisas que para mim acho que são primordiais, a saúde, não é? Sem saúde não se faz nada. E temos depois, bons hospitais em Benguela? Alguns, um ou outro, mas pois. É a realidade, pois. Sim, infelizmente a saúde ainda temos um longo caminho a percorrer, esforços têm sido feitos, né, e estão a ser feitos para que as coisas melhorem, mas também tem que haver um bocado um contributo também de cada um de nós, né? Se queremos que o nosso país cresça e melhore, também começa connosco, não é? Por exemplo, não é só esperarmos. A tirar o lixo para o chão. Tu estás a tirar o lixo para o chão, não é? Tu estás a poluir o teu país, tu estás a sujar o que é teu, não é? Não temos cuidado com as coisas. Temos aqui a mediateca. Por acaso a mediateca está impecável, mas há pessoas que já não têm tanto cuidado com a cadeira, onde comem. Ou seja, não é? Até vamos tendo alguns recursos, mas depois não estimamos
os bens públicos, é isso? Não, não é isso que eu estou a dizer. O que eu estou a dizer é, começa de cada um de nós para que haja mudanças. Estou a dar apenas alguns exemplos de coisas pequenas, mas que podem ser fazer educados. A diferença. Sim, sermos educados, não é? Essas coisas é que, educados, pronto, com o próximo, temos aquela atenção. É assim que nós podemos ajudar o nosso país a melhorar e a mudar de certa forma, né? Acho que claro. São coisas pequenas que depois começam a fazer a diferença. Uhum. O que é que tu fazes nos tempos livres, normalmente? Ah, nos tempos livres, gosto de ir ao ginásio, né? Não sou nenhuma aficionada, nem viciada no ginásio, mas gosto de treinar. Vejo imensas séries, filmes, estou viciada. É filmes? Sim, completamente. Que tipo de filmes é que gostas de ver? Ah, eu gosto um pouco de tudo. Terror depende também? Do mood. Olha, por acaso, terror, já não sou muito amiga de terror. Um ou outro filme de terror que eu gosto, mas na sua, assim, maioria, gosto mais de ação, comédia, drama, mas terror, biografia, mas de terror não sou muito... Houve, por exemplo, alguns personagens ou alguns atores que tiveram de desempenhar, por exemplo, papéis de psicóticos e de psicopatas e etc. Uhum. Né? E no final do projeto disseram em entrevistas, isto fez-me muito mal, afetou-me interiormente, emocionalmente, sim, etc. Sim. É assim, há personagens, eu se calhar iria falar da Vitória, né? Uhum. Que às vezes tens que ir a sítios, como nós costumamos dizer, que tu não queres ir, né? E aconteceu um bocadinho mais quando eu fiz a personagem da Vitória. Vitória era uma mulher super ambiciosa, apenas queria, né, ter uma vida tranquila, não é? Sem preocupações, mas não olhava aos meios para atingir os seus fins, mesmo com a própria irmã. Ela não tinha esse... Moral? Nada, zero. Daí ter sido um personagem que muito dificilmente terei um personagem... E no falso perfil? No falso perfil, era a Anacleta, não é? A Anacleta... Gostaste de interpretar a Anacleta? Gostei. Foi bom, mas é diferente, não é? Ela acha-se a rainha do game, não é? Mas acaba por sair mal na história. Então não tem muito a ver com a Vitória. A Vitória tinha uma personalidade mais... Sabe? Sim, muito mais. Uhum. A Anacleta já era mais... Bom, era manipuladora, não é? Mas não era tão esperta, não diria esperta, mas tão inteligente quanto a Vitória. Tens bom humor? Tenho bom humor. Estás sempre bem disposta? Quase sempre, menos de manhã. Manhã, somente se acordar muito cedo, tenho uma hora e meia para o cérebro voltar. Até, não, aquela uma hora e meia não vale a pena. Eu lembro quando eu estava a gravar agora o Maison Afrochica, chegava, óculos de sol, ficava assim na cadeira do cabelo. Miquela, a acordar ainda. E eu, Miquela, precisas de alguma coisa aí? Eu não estou aqui. Normalmente deitas cedo, deitas tarde? Não, eu sou mais noturna. Eu funciono melhor tarde-noite. Tarde-noite. Às duas da manhã ainda estás acordada? Duas não diria, mas se calhar mais tardar uma. Muitas vezes, até gosto muitas vezes de trabalhar mais tarde-noite. Gostas de silêncio? Gosto. Não sempre, não toda a hora, mas gosto. Sou uma pessoa que também gosto de estar comigo mesma, gosto de estar sozinha, não faz razão nenhuma estar sozinha, ir ao cinema sozinha. Os momentos de silêncio, o que é que são para ti? São bons, sabes? É aquele momento que tu passas contigo própria, não é? E muitas vezes são momentos de introspeção, em que eu penso algumas coisas que eu fiz, podia ter feito de maneira diferente, ou coisas que eu quero fazer. Escrevo, também sou uma pessoa que gosto muito de escrever. Aos meus pensamentos, aquilo que eu estou a sentir na altura. Então, já pensaste aproveito. Escrever um livro? Não, um livro ainda não, mas um dia quem sabe. Um dia quem sabe. Tu escreves coisas ligadas a ti, ao que te acontece. Sim. Tens um diário? Eu não diria um diário, porque eu não escrevo todos os dias, não é? Escrevo quando sinto que tenho de fazer. Às vezes no avião dá-me e começo a escrever no telemóvel, por exemplo, pensamentos, ou imagina uma situação que aconteceu comigo, mas que sei que várias pessoas poderiam identificar, eu pego e escrevo, é mais, sim. Nesse sentido. Sim. Muito gosto. Olha, obrigada. Eu não sei se, entretanto, queres deixar uma mensagem aos teus fãs, às pessoas que gostam de ti, que admiram o teu trabalho. Mas só quero deixar um beijinho muito grande. Espero que se divirtam com a entrevista e foi um prazer estar aqui. Obrigada pelo convite. Igualmente. Obrigada. E até a próxima. Obrigada. Tudo a correr bem.